Na sequência desse vídeo, vocês vão estar vendo todo o corte que a gente for fazer vai ser feito com essa corte plasma Evocut 40 da Smart. A gente vai estar cortando com ela e a gente vai estar soldando com a MIG 250DM da Smart. É uma máquina de 200 amperes, ela solda eletrodo e solda arame com gás, arame sem gás, e solda alumínio também com ela. E a gente vai estar soldando e vai estar mostrando a vocês aí no decorrer desse vídeo. Olha pessoal, hoje a gente vai fazer a emendazinha do eixo. Que vocês não viram ainda, o vídeo anterior a gente mostra fazendo a flange. Agora eu vou mostrar fazendo esse eixo aqui. Vou desconectar aqui para vocês verem. Ó, esse aqui é um eixo de pinhão, aquele que fica dentro da caixa de marcha. Depois eu vou mostrar um ali a vocês. Aí eu furei ele, acabei entrando no eixo piloto. Ó, o eixo piloto fica mesmo aqui dentro. E essa parte aqui é da engrenagem. Engrenagem da caixa de marcha do Fusca. Estão vendo aí, ó. É desse jeitinho aí a peça da engrenagem da caixa de marcha do Fusca. Mas você pode botar um milho de embreagem também, mas essa peça é mais forte. Aí agora eu vou estar soldando ela aqui. Alinhar no caso, né? Ó, da forma que eu fiz aqui, ele já alinha logo. Quando a gente bota para rodar, ó. Uhum. Botou para rodar. Ele já vai encaixando aqui. Ó, não tem como ele pegar errado não, porque ele só dá no canto incerto dele ali. Aí aqui ficou bem alinhadinho. Agora a gente vai ter que estar soldando ele. Vai ter que estar soldando ele aqui bem alinhado para não correr os de empenar. Na verdade não é bem alinhado, dá um ponto aqui, outro do outro lado, um cruz, né? A gente vai cruzando um ponto de um lado, outro ponto do outro, um ponto do lado do outro, para poder não perder esse alinhamento aqui. Porque se perder esse alinhamento aqui, aí não presta mais a peça, né? E lembrando também que não pode aquecer muito não, senão destempera um eixo ou outro também, né? Nem pode destemperar esse, nem esse. A gente vai ter que dar uns pontinhos de solda e depois esfriar ele dentro d'água, para ele não correr o risco de empenar.
Olha aí, pessoal, já terminei de fazer aqui o sistema do acoplador. Ainda vai ter que fazer outros detalhezinhos que depois vocês assistem. Eu não vou passar tudo nesse vídeo, não, nem vou dizer o que é para vocês poderem assistir o próximo vídeo. Aqui eu estou fazendo o teste para ver se ficou bem alinhado, ó. Para você saber se ficou bem alinhadinho, é só você ir rodando com a mão aqui, ó. Se ficar tudo num peso só, você sentir que não tem aquele negócio agarrando, ó. Aí você vai rodando aqui, ele fica livre, aí daí a pouco pesa. Aí tá errado, tá? Então tá desalinhado. Aqui é mais fácil fazer esse alinhamento dessa forma do que dessa outra forma que eu já fazia antes. É menos complicado para quem não tem a prática, né? Aí, e também para quem já tem a prática adianta muito, fica muito mais rápido. Corta um pedaço de chapa, faz a furação aqui e depois a pessoa pega e fura. Bem mais fácil, não precisa ficar o furo exatamente no centro, não precisa ficar perfeito, porque aqui quando botar essa cobertazinha aqui é onde você vai rodar ela para um canto e para outro. Quem não assistiu os vídeos anterior tem mostrando, eu demorei um pouquinho a mostrar esse restante aqui que a gente tava fazendo, porque a gente mexe com outras coisinhas também, conserto em forrageira, ferramentas agrícolas, né? Aí a gente não consegue trabalhar só numa coisa só, porque eu não faço só triciclo. Eu faço conserto em máquina, faço outras coisas também, trabalho com torno, aí chega muita gente com serviço para fazer coisinha no torno, aí a gente tem que ir fazer. Mas essa parte aqui já tá praticamente pronta. Agora é só fazer alguns detalhezinhos que vai ter aí, e vocês vão assistindo os vídeos, que no próximo vídeo a gente mostra mais detalhes.